Vestibulando Santa Casa, tudo bem com vocês? E aí, Lorenzo, vamos resolver essa provinha do vestibular 2023, Conhecimentos Gerais da Santa Casa? Vamos! Eu adoro biologia! Então tá bom, vamos ver como é que foi essa provinha então, né? Bom, primeira questão da prova original aí da Santa Casa, questão 41. O quadro apresenta organismos da fauna e da flora brasileira e informações sobre cada um deles. Legal, aí o quadro aqui, o que que ele está mostrando? Está mostrando para a gente aqui, afinal de contas, o quê, né? O nome popular, por exemplo, aí do organismo. Certo? Mas qual o nome popular aí, Julião? Olha, ele falou que tem um inseto barbeiro, é o nome popular, hematófago. Ao lado ele colocou o nome científico Triatoma brasiliensis. Claro que você sabe que o nome científico nada mais é que o nome da espécie. A mesma coisa que falar que a espécie em questão é o Triatoma brasiliensis. Mais abaixo, morceguinho das casas, insetívoro. Então, é um outro animal. Nesse caso aí, ele está falando, né, um nome científico ao lado. Tadarida brasiliensis. Duas espécies diferentes, portanto, barbeiro e o um morceguinho das casas. Mais uma planta, árvore, leiteiro, frutífera. Aí ele colocou aí o nome científico, ou seja, a espécie. Sebastiania brasiliensis. Olha, não vai se enganar com esse brasiliensis aí, né? Você está vendo aí três espécies diferentes. Você está vendo dois animais e um vegetal, todos eucariontes. Aí vem a pergunta: de acordo com os dados fornecidos no quadro e conhecimento sobre classificação biológica, esses organismos pertencem à mesma unidade taxonômica denominada classe? Ou reino, ou ordem, ou domínio, ou espécie, calma lá, vamos lembrar. Essas aí são as, digamos assim, unidades taxonômicas usadas principalmente numa classificação mais moderna, que a gente já leva em consideração o taxon domínio, o mais alto, mais abrangente. Então existem aí três domínios, como você está vendo aí na figurinha. Então tem o domínio bactéria, o domínio Arquea e o domínio Eucaria. Lá no Eucaria tem os eucariontes. Aí o domínio, o que que vem abaixo de domínio? O reino. Depois vem filo, ordem, família, gênero e espécie. Perfeito? Esses organismos, eles não são da mesma espécie. Também não são do mesmo gênero. Também não são da mesma família. Também não são da mesma ordem. Também não são do mesmo filo. Também não são do mesmo reino. Porque você está vendo aí que tem dois componentes aí do reino Animalia, o inseto barbeiro e o morceguinho das casas, e a árvore, que é de outro reino, o reino Plantae, Plantae. Portanto, não é reino, nem filo, nem ordem, nem família, nem gênero, nem espécie, portanto, são domínios. Domínio igual, domínio Eucaria. Quem pertence ao domínio eucário? Os eucariontes e todos esses organismos citados são eucariontes. Portanto, resposta da questão 21, D de domínio, certo ou não? Questão 42, olha só que legal, cromossomos, uma foto aí com cromossomos, diz aí o texto, analise o cariótipo de um gato doméstico, o Felis catus. Perfeito. Vamos analisar então esse bonito cariótipo aí que está mostrando, por exemplo, aí na fotinho, né? Então repara o seguinte: repara que ele está colocando aqui os pares de cromossomos homólogos, reparou? Portanto, aí o que que a gente tem? Nós temos aí uma célula somática. E mais, pelo andar da carruagem, pelo grau de condensação, né, que esses cromossomos apresentam, trata-se de cromossomo metafásico. Provavelmente essa foto foi tirada na metáfase mitótica de uma célula somática do felino, do bichano, olha só, né?
Mas ainda, está mostrando aqui que tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 pares de cromossomos homólogos autossômicos e mais um par sexual XY. É um gato do sexo masculino. E olha só, quantos cromossomos ao todo aí esse gatinho tem? Você viu que ele tem ao todo, somando aí o par sexual, 19 pares de cromossomos. Ele tem 19 pares de cromossomos. Portanto, ele tem no total 38 cromossomos, ou seja, o que nós estamos vendo aqui é a seguinte ploidia: 2N é igual a 38, correto, né? Então, tá bom. Aí diz aí, por exemplo, né? O comando da pergunta: de acordo com o cariótipo analisado e desconsiderando possíveis casos de mutação cromossômica, e aí vai, afirma-se o seguinte: letra A, a célula de onde esse cariótipo foi obtido estava em metáfase 2 da meiose. Não, não, não. Trata-se de uma célula tirada de um tecido do corpo de um animal, né? No caso aí do gatinho, e pelo andar da carruagem, como a gente falou, trata-se de uma metáfase mitótica. Se fosse metáfase 2 da meiose, não teríamos aqueles pares de cromossomos, porque na metáfase 2 a célula estaria haploide. Então a gente não teria, por exemplo, naquela foto ou naquela imagem, a gente não teria pares de cromossomos homólogos. Nesse caso, por exemplo, né, a gente encontraria na metáfase 2 uma célula que seria N igual a 19, que é a metade de 2N igual a 38. Se metáfase 2, a gente ia encontrar 19 cromossomos no total, né, 18 autossomos e um sexual, e não pares de cromossomos homólogos, né? Então a A não é válida. A espécie é 2N igual a 19, porque o total de cromossomos obtidos é o mesmo do gameta. Não, o gameta tem metade do número de cromossomos dos animais. O gameta seria N igual a 19, né? Então, tá errado, não é válido. Letra C. Existem nesse cariótipo 38 cromossomos e cada um deles possui uma cromátide. Nananina, não. Tudo bem. Aí você está vendo um total de 38 cromossomos duplicados e cada um deles apresenta duas cromátides. Aliás, vale a pena ressaltar, só dando uma lembradinha, por exemplo, aí dos conceitos, né, de cromossomo e tudo mais, né, que você teria, por exemplo, né, esse tipo de imagem aqui. A gente teria, por exemplo, aí cromossomos são, né, nesse caso, cromossomos duplicados. Cada cromossomo duplicado apresenta duas cromátides. Então você está vendo, por exemplo, aqui na imagem, ó, tem uma cromátide aqui, o centrômero, mais uma outra cromátide aqui, e é muito parecido, por exemplo, com um desses cromossomos aqui do par, ó. Correto? Ou seja, a gente está vendo não uma, mas duas cromátides. Então a informação contida aí na letra C, né? Na alternativa C, não é válida. Letra D. Em um gameta do animal que forneceu esse genoma, haverá 19 moléculas de DNA. Faz sentido sim. Porque veja, o que que a gente vai ter num gameta desse animal? A gente sabe que ele é 2N igual a 38, então o gameta é N igual a 19. Os gametas, seja um espermatozoide, seja um óvulo, eles vão apresentar o cromossomo simples. O cromossomo, por exemplo, que está dentro de um espermatozoide ou que está dentro de um óvulo, ele não tem essa aparência que você está vendo aí, que é a aparência de um cromossomo duplicado. A gente ia ter um único filamento. É como, não é bem isso, mas é como se tivesse uma única cromátide. E a gente sabe que em um único filamento, em um único cromossomo, tem uma única molécula de DNA. Então,
Se eu tenho N igual a 19 em um gameta, eu vou ter 19 cromossomos únicos. Em cada cromossomo único tem um DNA, portanto, no total em um gameta, nós vamos encontrar 19 moléculas de DNA. Portanto, a alternativa D faz muito sentido. É ou não é, Lorenzo? Está acertando aí as alternativas? Eu quero medicina, por enquanto tá tudo bem. É biologia, biologia. Ah, então tá bom, vamos lá então, Lorenzo. E qual é a nossa próxima? Então, vamos lá, de questão 43. Olha só, gente, uma questão de biologia animal, uma questão que trata sobre artrópode. Você aprende artrópode na escola? Espero que sim, não é? Veja só. Questão 43. O escorpião amarelo, o Titius serrulatus, é um tipo de escorpião mais perigoso que o preto, pois sua peçonha tem ação neurotóxica e pode chegar a matar uma pessoa adulta. Além do escorpião, outro animal que também possui peçonha é a lacraia. Como assim? A lacraia é venenosa? Sim, senhor. Com picada que pode causar fortes dores, febre e edema no local afetado. Por pertencerem ao mesmo filo, filo dos artrópodes, esses animais apresentam características em comum, como... Ih, um monte de coisa, são artrópodes, né? Só poderia ser exoesqueleto de quitina? Yes. Poderia ser patas articuladas? Sim. Poderia ser apêndices articulados? Sim. Poderia ser sistema circulatório fechado? Não, não, não. Todos os artrópodes têm sistema circulatório aberto. Tchau, alternativa B. E eles são dioicos, sexos separados, com algumas exceções. No caso da aranha, no caso do escorpião e no caso da centopeia, eles são dioicos, não são hermafroditas, apresentam sexos separados. Portanto, tchau, alternativa D, porque o primeiro item tem que substituir essa lacuna, não é isso? Tá bom. Continuando a frase, porém eles não pertencem à mesma classe. É verdade. Você sabe a qual classe pertence o escorpião amarelo? Não sabe? Você sabe, Lorenzo? Lorenzo, o escorpião pertence a qual classe de artrópode? Aracnídeo. Boa, Lorenzo. O Lorenzo é de humanas, mas ele é bom em biologia, sabe? Ô, Lorenzo, e a lacraia pertence a qual classe de artrópode? É verdade, mas não é diplópode? Não, é quilópode, é isso mesmo, é quilópode. Certo? Inclusive, né, a gente sabe que os aracnídeos e os quilópodes têm estruturas anatômicas diferentes. E por essas diferenças anatômicas, a gente pode, por exemplo, completar essa questão. Um exemplo dessa diferença anatômica é que o escorpião apresenta. Bom, vamos ver o que o escorpião apresenta. Eis um escorpião. Aliás, já vamos falar da lacraia aqui também. Olha aí um desenho de escorpião. E olha aí uma fotinho de lacraia, né? Vamos ver então. Professor, aqui, ó. Eu tenho que colocar alguma coisa aqui. Poderia ser traqueia? A traqueia, por exemplo, o escorpião tem e a lacraia não tem? Então, o escorpião tem filotraqueia e também traqueia, né? Portanto, e a lacraia tem traqueia? Tem. Tem? Tem. Ah, então tá bom. Então isso não é uma diferença entre eles, não. Então posso excluir a alternativa A? Deve. Tchau, alternativa A. Bom, deixa eu ver. O escorpião apresenta quelícera. Sim, cadê? Ó, aqui, ó. Quelícera. Mas não é por aí que ele inoculou veneno, né? As aranhas que também são, né? São. Aracnídeos, elas inoculam veneno pela quelícera. O escorpião não, ele inocula o veneno pelo aguilhão, mas eles têm quelícera, né? Então tá bom. E a lacraia tem mandíbula? A lacraia tem mandíbula? Tem. Aqui, ó, mandíbula, peças bucais ela apresenta. Pode ser essa? Pode. Pode. Deixa eu marcar aqui, ó. Mas será que a alternativa aí não está correta, professor? Ó. Por exemplo, os escorpiões apresentam pedipalpo. É verdade, olha, eles apresentam pedipalpo. E os quilópodes apresentam? Não, não, não. Tá, então até aqui tá certo.
Ah, mas ó, as lacraias apresentam dois pares de antenas. Não, um par de antenas. O único dos artrópodes que apresenta dois pares de antenas é o grupo dos crustáceos. Então a alternativa é essa mesmo, né, gente? Ah, mas professor, eu nem sabia que a gloriosa centopeia era venenosa. Pois é, a centopeia, ela é um quilópode. O que caracteriza um quilópode? O quilópode tem cabeça, tronco segmentado, um par de patas por segmento, um par de antenas. E a maioria das espécies de lacraia inoculam veneno pela forcípula. O que é forcípula? Forcípula é um ferrão localizado no primeiro anel desse animal, né? Que a cabeça no primeiro anel tem um parzinho aqui de forcípula e ela inocula o veneno por aí, pelas forcípulas. Melhor, portanto, nessa alternativa, gente, é marcar a alternativa C de cebola. Siga a pelota, como diria Milton Leite do Sport TV. Vamos lá então, o peróxido de hidrogênio, vai saber o que que é isso? Você não sabe o que que é peróxido de hidrogênio? Vou te dar uma dica. Começa com água, termina com oxigenada. O peróxido de hidrogênio nada mais é que a água oxigenada. Então, é a mesma coisa que falar assim no enunciado, ó. A água oxigenada aplicada em ferimentos na pele pode atuar como agente antimicrobiano. Em contato com o sangue do ferimento, a água oxigenada reage com uma enzima contida em uma organela membranosa e libera um gás na forma de pequenas bolhas. Então, vamos dar uma lembrada nisso daí. O que que acontece? Ele falou que tem uma organela membranosa que solta uma enzima muito famosa chamada catalase. O que que a catalase faz? Ela transforma a água oxigenada em água e em oxigênio através dessa reação química aqui, ó. Então, a catalase degrada a água oxigenada, transforma a água oxigenada em água e oxigênio. Este oxigênio, ele pode ser efetivo contra bactérias anaeróbias obrigatórias. Esse oxigênio meio que destrói bactérias que odeiam o oxigênio. E que bactéria que odeia o oxigênio não consegue sobreviver na presença de oxigênio? Isso mesmo, as anaeróbias obrigatórias. Ou seja, utilizar água oxigenada no ferimento talvez seja interessante, segundo aí alguns estudos, para eliminar micro-organismos, especialmente bactérias, que sejam anaeróbias obrigatórias. Embora alguns médicos discutam aí a questão, que embora ela elimine essas bactérias, a água oxigenada ela pode atrapalhar um pouquinho o processo de cicatrização. Mas não é o caso aqui, né? O que o cara está perguntando para nós é o seguinte: olha, o efeito protetivo da água oxigenada consiste em eliminar bactérias anaeróbias obrigatórias que não resistem ao gás oxigênio liberado após a ação da nossa gloriosa catalase, enzima liberada por uma membrana, por uma organela chamada peroxissomo. Tranquilinho, gente. Questão 45, uma questão de fisiologia vegetal, uma questão que trata sobre hormônios vegetais, hein? Em um experimento, um pesquisador cultivou 50 plantas de melancias. Perfeito. As plantas foram separadas em dois grupos e acondicionadas em estufas diferentes. Legal. Então, 25 plantas em cada estufa. 25 plantas aqui. Planta de melancia, 25 aqui, outro grupo de planta de melancia. Legal. Na época da floração, um dos grupos foi mantido como controle e o outro, o grupo experimental, teve os estames das flores removidas no início da sua formação. Legal, né? Em seguida, essas plantas foram pulverizadas com o famoso ácido indolio acético, AIA. Vocês conhecem, vocês que têm fisiologia vegetal na escola, vocês conhecem o AIA como um poderoso hormônio que promove o quê? O crescimento da planta, né? Digamos assim que, principalmente agindo sobre o caule e sobre a raiz, promove o crescimento dessas estruturas. Só que a gente não pode esquecer que o AIA também tem
outro tipo de ação. Veja só, esse experimento aqui, né? Não é exatamente o experimento que ele está colocando aí do lado, mas é bem parecido. A gente sabe que aqui está a flor. Se a flor for normalmente polinizada por um grão de pólen, né? O que que vai acontecer com a flor? Bem, basicamente ela vai dar origem ao quê? A um fruto e uma semente. O ovário da flor vai dar origem ao fruto e o óvulo da flor vai dar origem a uma semente. Então, por exemplo, a partir da polinização normal, eu garanto aí a produção de frutos com sementes. Agora, se eu evitar uma autofecundação, uma autopolinização, tem como transformar aquela flor num fruto sem semente. Como? Adicionando aia. O que o aia vai fazer? O ácido indoleico acético, se for adicionado, por exemplo, numa flor pulverizada, nesse caso, e com seus estames cortados, né, para evitar, por exemplo, aí o aparecimento de um grão de pólen. O ovário vai se transformar num fruto, mas o óvulo, como ele não foi fecundado, não vai se transformar em semente. Resumindo, resumo da ópera, lá no final da história, eu vou ter, a partir da flor que foi polinizada, frutos com sementes. E da flor que não foi polinizada, mas foi tratada com aia, frutos sem sementes. Que é o que está aparecendo aí, né? Veja, aí ele está perguntando, né? Olha, após esse processo, verificou-se que as plantas do grupo experimental, e quem eram as plantas do grupo experimental? Aquelas que foram tratadas com aia e que ficaram livres da presença do grão de pólen. O que que vai acontecer? Esse grupo experimental vai produzir melancias sem sementes. Olha só que interessante. Biologia não é muito lindo? É ou não é, Lorenzo? É lindo. Então, tá bom. E olha lá, Lorenzo, uma questão de genética. A questão 46 fala sobre: a fibrose cística é uma doença autossômica recessiva monogênica. Então, aqui já uma informação extremamente importante, né? Autossômica recessiva monogênica, que afeta sobretudo alguns órgãos do sistema digestório e respiratório, prejudicando a qualidade da vida das pessoas portadoras dos alelos recessivos. Legal, um homem sem fibrose cística tem apenas uma irmã, que é a única pessoa da família desse homem que tem a doença. Então tá bom. Ele é casado com uma mulher cujo irmão tem fibrose cística e também é o único da família com a doença. Certo? Quer dizer que o homem e toda a família desse homem é normal e só a sua irmã que apresenta a doença. No caso da mulher é o contrário, né? Na mulher, por exemplo, ela tem um irmão que é o único portador da fibrose cística e o resto da família dessa mulher não apresenta doença. Legal. E a doença é recessiva. Aí ele está perguntando o seguinte: a probabilidade de que esse casal tenha um primeiro descendente, não importa o sexo, com a fibrose cística, independente do sexo biológico, é de... Opa, então vamos lá, sem muitas delongas, o que que a gente poderia fazer para nos ajudar? Montar uma espécie de eretograma e colocar, por exemplo, do ladinho, só para a gente não esquecer, quais características, quais fenótipos são dominantes e recessivos. Diz o texto, a fibrose cística, ela é condicionada por alelos recessivos. Então, digamos, para não complicar, que a fibrose, por exemplo, tenha os indivíduos portadores de fibrose cística sejam azinho azinho, genótipo azinho azinho. Portanto, as pessoas normais, sem a doença, se elas forem homozigotas, elas vão ser azão azão, né? Dominante, né? Se elas forem heterozigotas, elas vão ser azão azinho. Então, isso daqui é a base de tudo. Aqui está o eretograma. O eretograma, né? Então ele falou aqui, olha, um homem, cadê aqui, tá, ó, um homem que ele tá falando aqui, ó, é esse homem aqui, ó, né? Sem fibrose cística, que tem apenas uma irmã, a irmã lá número 5, com a fibrose,
né? Então, a única pessoa da família que tem a doença, ninguém mais tem a doença. Ele é casado com uma mulher cujo irmão também tem fibrose cística. Nesse caso que essa é a mulher número 7, o irmão da mulher aqui é o número 8, também com a fibrose cística, e os outros membros da família da mulher sem a fibrose cística, não é? Bom, então daqui a gente já pode logo de cara, né, pensar o seguinte, que o genótipo, né, por exemplo, desse indivíduo aqui, ele vai ser o quê? Ele vai ser Azinho, Azinho, né? Ou seja, número 5 aqui, ó. É Azinho, Azinho, não é? Azinho, Azinho, correto? Os outros membros da família vão ser Azão alguma coisa, porque eles são dominantes, não é? Portanto, número 1, aqui você já deve ter percebido que ele só pode ser heterozigoto, correto? Heterozigoto, o número 2, né? O número 3 aqui é Azão, Azinho também. O número 4 aqui também é Azão, Azinho. Correto? O homem em questão do exercício. Ó ele aqui, ó, o Azão. E a gente sabe que ele é Azão. O que a gente não sabe é se ele é Azão, Azão ou Azão, Azinho. E a esposa dele também é normal. E a gente sabe que ela é Azão, Azão ou Azão, Azinho. Eis a questão. Qual é a probabilidade do casal 6-7 gerar uma criança que tenha fibrose cística? Eis a questão. Bom, antes de mais nada, você está vendo que trata-se de um exercício de probabilidade condicional, né? Qual é a probabilidade de nascer uma criança com fibrose cística? É possível? É possível. Sob uma condição. Qual condição? A condição de que o 6 e o 7, obrigatoriamente, eles têm que ser azãozinho. A doença. A criança aí, né? Só vai nascer portadora de fibrose cística se o casal em questão for azãozinho. O que que eu tenho que fazer? Eu tenho que calcular a probabilidade do casal 6-7 ser azãozinho primeiro, né? Então, quem é o pai e a mãe do número 6? É o 1 e o 2. Se eu fizer aqui um cruzamento, certo? Sem compromisso aqui, ó, do casal 1-2, que é o pai do homem em questão, né? Casal 1, 2, genótipo do 1 é Azão, Azinho, genótipo do 2, né? A gente sabe que também é Azão, Azinho. Legal, como é que as crianças teoricamente nasceriam? Bom, pode nascer, por exemplo, uma criança Azão, Azão, não é? Pode nascer, em tese, aqui uma criança Azão, Azinho, aqui também, ó, criança Azão, Azinho. E criançazinha, azinho, com fibrose cística. Só que tem um detalhe. A gente já sabe que o número 6 é azão. Mas a gente já sabe disso, né? Como a gente já sabe, o que que eu posso fazer? Eu tiro esse cara aqui do raciocínio. Eu já sei que o indivíduo número 6, ele é ele pode ser, por exemplo, um desses indivíduos aqui, ó, né? Ou seja, ele pode ser azãozão? Pode. Ele pode ser azãozinho? Pode. O exercício só vai dar certo, a gente só vai nascer uma criança com fibrose cística se ele for azãozinho? É 2 em 3. A probabilidade do número 6 ser azãozinho é de 2 em 3 possibilidades. Então, probabilidade número 1. Qual é a probabilidade do indivíduo número 6 ser azãozinho? 2/3. Essa é a condição. A probabilidade do número, digamos aqui, probabilidade 2 do número 7 ser azãozinho, quanto que é? A mesma coisa. 2/3. Bom, agora sim, admitindo-se que o número 6 seja azãozinho, e que número 7 também seja azãozinho. Qual é a probabilidade deles terem um filho com fibrose cística? Ah, então tá bom. O que que eu faço aqui? Agora eu vou cruzar o casal 6 e 7. O 6 é azãozinho. O 7 também é azãozinho. Bem, quais são as possibilidades? Pode nascer criança azão, azão.
Pode nascer criança, zão, azinho. Pode nascer criança, zão, azinho. E pode nascer criança, zinho, azinho. Ou seja, existe possibilidade de nascer uma criança com fibrose cística. Qual é essa probabilidade? Vamos chamar aqui, ó. Probabilidade número 3. A probabilidade número 3 é essa daqui que eu fiz nesse cruzamento. Probabilidade de a criança nascer com a fibrose cística, 25%, um quarto. Acabou o exercício? Não! É como se fosse a famosa regra do E. Ou seja, todos esses eventos devem acontecer simultaneamente, né? Para nascer uma criança com fibrose cística, o número 6 tem que ser azãozinho, 2 terços. O número 7 tem que ser azãozinho, 2 terços. E nascendo uma criança com fibrose cística, 1 quarto. Então eu tenho que fazer o quê? 2, multiplicar a galera toda, gente. 2 terços multiplicado por 2 terços multiplicado por 1 quarto. Lá em cima, numerador vai dar 4, denominador 3 vezes 3, 9, 9 vezes 4, 36. Vamos simplificar as bagacinhas aí. 4 por 36, vamos vir para cá. Quanto que vai dar? Vai dar 1 sobre 9. Probabilidade da criança nascer com fibrose cística é de 1 sobre 9. Ah, mas ele deu em decimal. Legal, 1 sobre 9, ó. 1 dividido por 9, baixaremos um zero do além aqui, 0, aqui, dá 1 vezes 9, quanto que é? 9 para 10, 1, baixa outro zero do além, 0,11, 11, 11, 11, 11, 0,11 uma dízima, ou seja, a probabilidade de nascer uma criança com fibrose cística é de aproximadamente 11%, 0,11. Certo! Então tá bom! Olha só, um exercício de especiação misturado aí com fluxo gênico, uma questão de evolução. Vamos ler então, gentinha. Vamos lá então. O que diz o texto? O esquema mostra grupos de animais MNOPQ, todos de origem evolutiva a partir do M, né? Então, M é uma espécie mais original, distribuídos em 5 ilhas diferentes. As setas tracejadas indicam baixo fluxo gênico. Então, eles não trocam tanto genes nessas ilhas, né? Provavelmente muito por conta da distância, né? São ilhas muito distantes. E as setas contínuas indicam fluxo gênico maior, mais intenso, porque essas ilhas são muito próximas, né? As distâncias entre os grupos revelam a distância física entre as ilhas, tá vendo? É isso mesmo. Lembrando, né? Quer dizer, ele está dizendo para a gente que aqui tem uma ilha, né? Aqui tem uma outra ilha bem distante e aqui tem uma outra ilha bem distante, né? Uma da outra. Então esse Q, M, N aí estão bem distantes uma da outra. Já, por exemplo, a P em relação a O e em relação a N, você vê que tem ali, por exemplo, ali um fluxo gênico mais intenso que está sendo representado por uma tecinha não pontilhada, tá vendo? A seta contínua, fluxo gênico mais intenso. Isso significa que os animais que habitam essas ilhas podem trocar genes entre eles, né? Tá bom, isso é um caso, né, gente? Muito de especiação, né? Lembra da especiação? Especiação, a princípio, seria isso, né? Eu estou mostrando aqui um esqueminha de um grupo de dinossauros, né? Animais aí antigos, né? Esses animais aqui se separaram em grupos. Rolou um isolamento geográfico entre eles, eles vivem em lugares diferentes, portanto, eles passam por processos seletivos diferentes. Ah, eles podem se tornar espécies diferentes? Pode ou não, depende, né? Se esse isolamento geográfico não pendurar por muito tempo e se o isolamento geográfico não for tão severo, permitindo um fluxo gênico entre eles, o máximo que pode acontecer é desses indivíduos ficarem de subespécies diferentes, mas ainda pertencentes à mesma espécie. Porém, se eu tenho um isolamento muito severo, não há mais fluxo gênico, ou um fluxo gênico desprezível,
que vai acontecer? Eles vão ficar tão diferentes ao longo do tempo, mas tão diferente, que vai chegar uma hora que eles não vão conseguir mais reproduzir entre eles. Vai acontecer aquilo que a gente chama de isolamento reprodutivo, né? Se acontecer um isolamento reprodutivo, o que que significa isso? Que eles se tornaram de espécies diferentes, não é? Mas olha a sua pergunta, de acordo com o esquema e considerando que os baixos fluxos gênicos podem ser interrompidos no futuro, né? Os grupos que terão maior probabilidade de serem classificados como pertencentes à mesma espécie são aqueles que trocam mais genes, aqueles que têm menor isolamento, digamos, geográfico nesse caso. Então, quais são os indivíduos que têm maior probabilidade de ainda pertencerem à mesma espécie? O P, o O e o N, né? Ou seja, os indivíduos mais próximos, né? Com um isolamento geográfico não tão severo, portanto, alternativa E. Certo ou não, gente? E vamos agora de uma perguntinha de fisiologia. Que bacana, uma mistura aí de sistema endócrino e sistema nervoso, falando de hormônios e também de neurotransmissores. Mas olha só então o que que ele fala. Ele fala da nossa gloriosa ocitocina, é também conhecida como oxitocina. Bem, diz o texto: a oxitocina é responsável por promover contrações uterinas, atuando no trabalho de parto e no pós-parto, diminuindo o sangramento após o nascimento do bebê e estimulando a liberação do leite materno. É verdade. Ocitocina ou oxitocina é importante para a ejeção do leite, né? Afirma a médica Kária Giusti. Além disso, esse hormônio. Opa, o cara já está falando com todas as letras aqui. Um hormônio. Ou seja, o hormônio é liberado aonde? Na corrente sanguínea. Então ele chega no órgão como? Pela corrente sanguínea. Também auxilia no metabolismo ósseo. Participa do mecanismo do orgasmo. Atua nas relações sociais e diminui o medo. Por essas razões, a oxitocina também é conhecida como hormônio do amor, da afetividade, juntamente com outros compostos. Opa, mas aqui é diferente. Serotonina, que é um neurotransmissor. Dopamina, outro neurotransmissor. A serotonina e a dopamina são neurotransmissores liberados pelas terminações axônicas lá nas sinapses nervosas. E já a ocitocina é um hormônio que entra na corrente sanguínea. Porra, mas eu esqueci onde que é produzida a ocitocina, mas a gente lembra você. A ocitocina, na verdade, ela é produzida no hipotálamo. Olha o hipotálamo aqui, ó. Né? E a hipófise, professor? O que que tem a ver com a hipófise? Então, a hipófise, ela tá ligada ao hipotálamo. Se a gente der um zoom aqui na hipófise, ó, zoom, hipófise. A hipófise tem duas partes, tá vendo? Você tem a adeno-hipófise, que produz uma série de hormônios, e você tem a neurohipófise. O que que a neurohipófise faz? Ela secreta dois hormônios hipotalâmicos. A gente sabe que a oxitocina e o ADH, o hormônio antidiurético, eles são sintetizados pelo hipotálamo, mas liberados na corrente sanguínea a partir da neurohipófise. Portanto, o mais correto é, nesse caso, a alternativa que diz exatamente isso que eu falei para vocês. É a C. A oxitocina é produzida no hipotálamo e secretada pela neurohipófise, não é? Então, tá bom, certo? Essa é a alternativa mais adequada. Certo? Então tá bom, mas e que mais? Só isso? Não, tem a questão 49 de biotecnologia. Nos últimos 50 anos houve redução em média de 68% de espécies de vertebrados aquáticos e terrestres no planeta. Para remediar esse problema, cientistas criaram biobancos. Instituições que coletam e congelam amostras de tecidos e células dos seres que podem ser extintos. Aí um rapaz aí chamado de Tullis Mattson, especialista em reprodução artificial, criou um desses biobancos no Reino Unido. Depois da coleta das células, o material coletado é colocado em tubos contendo anticorpos
congelante rico em nutrientes, ideal para preservação celular. Esses tubos ficam armazenados a menos 196 graus Celsius, temperatura na qual todos os processos químicos cessam. Para ativar as amostras, os técnicos as aquecem em um banho de nutrientes, quando passam a se dividir e se multiplicar. Depois, os cientistas usam um método semelhante ao método de clonagem. Então, veja, eu posso ter, por exemplo, lá uma espécie, né, que corre risco de extinção, ou até mesmo que está extinta. Eu posso colher algumas células dessa espécie e congelar. E depois descongelar. E qual a ideia? A ideia é clonar essa espécie, né? Usar técnicas de clonagem, correto? Tá. E aí é o seguinte, é como se eu tivesse aqui, por exemplo, algo parecido com isso. Aqui está a célula que nós congelamos. É uma célula que pertence a um animal aí ameaçado de extinção. Está aqui o materialzinho genético dele aqui, vamos supor, congelei, legal. Mas eu quero, entre aspas, reviver esse animal. Bom, pode-se usar uma técnica de clonagem, por exemplo, até um pouco semelhante à técnica da Dolly, né? Por exemplo, poderia-se pegar aqui um óvulo anucleado. Ah, mas o óvulo tem núcleo? Tem. Mas aí o que que se faz? Tira o núcleo desse óvulo e aí transfere esse núcleo da célula somática para o óvulo. E aí, pronto, transferir esse núcleo aqui para esse óvulo, né? E nada mais, isso é do que a técnica bem parecida com aquela técnica que foi usada para a clonagem da gloriosa ovelha Dolly. Você tem agora um óvulo que tem um núcleo pertencente àquela célula daquele animal que entrou em extinção, com o mesmo material genético. Você estimula esse óvulo começa a se dividir, multiplicar, ele vai formar um embrião, né? Um embrião, é um embrião geneticamente semelhante àquela célula que nós congelamos. E a ideia é, a partir desse embrião, quem sabe se obter um indivíduo, ou seja, o indivíduo pertencente àquela espécie que está ameaçada de extinção. Ou seja, a partir daí, se obter um clone. Certo? E a questão gira em torno disso. Olha só o que ele fala, ó. De acordo com a técnica apresentada, indivíduos formados a partir de uma única célula congelada formarão uma nova população com. Bom, você vai formar aqui um clone, clones, com o mesmo material genético da célula desse indivíduo que nós retiramos, né? Ou seja, o que que vai acontecer? Bom, vamos analisar alternativa por alternativa. Formarão uma nova população com maiores chances de adaptação em ambientes mais hostis à sobrevivência. Não, senhor, não tem nenhuma garantia que isso possa acontecer. Talvez não. Não tem maiores chances de adaptação, não. Talvez até o contrário, né? Porque se, por exemplo, esse animal, ele foi clonado e ele vivia num determinado contexto e agora ele vai estar em outro contexto, talvez ele não fique tão adaptado assim. Letra B. Vai ter a mesma variabilidade genética encontrada em todos os membros da população extinta. Não! A gente tirou apenas uma única célula de um único membro da população extinta. E a gente não tem ali a amostra da variabilidade genética dos outros membros da população extinta. Então, não, a letra B não é viável. Letra C, menor capacidade reprodutiva porque haverá redução do tamanho do genoma. Não, o genoma permanece o mesmo, né? O mesmo tamanho. A célula clonada apresenta exatamente o clone, o embrião aí clonado, ele vai apresentar o mesmo material genético, por exemplo, da célula que foi clonada, né? Maior fertilidade e capacidade de recuperação numérica em relação à população extinta. Não necessariamente, não, não, né? A mesma suscetibilidade a uma doença que o organismo doador da célula clonada possua. Pode ser. Digamos que, por exemplo, o doador aqui da célula seja suscetível a uma doença genética aí, né? Ou seja, o clone vai herdar também essa, digamos assim, essa suscetibilidade. Ele é clone, né, gente?
Certo? Portanto, seria mais interessante nesse caso aí marcar a alternativa E de elefante. Correto? Estamos chegando ao fim da provinha de conhecimentos gerais, uma pergunta de ecologia e uma pergunta que fala sobre as relações ecológicas, não é? Bom, é possível inferir que temos ao menos 250 vezes mais micro-organismos do que células em nosso corpo, interagindo em complexos sistemas que denominamos microbioma. Mas o que isso significa? O mapeamento da distribuição de germes, principalmente bactérias, nos órgãos e sistemas, aponta que existem padrões, ou seja, aí ele grifa, né? Há uma interdependência entre o ser humano e a sua flora. Aqui ele já disse tudo. Interdependência, uma espécie depende da outra, espécies diferentes. Portanto, isso só pode ser o quê? Um mutualismo. Não é? Tá, daqui vai para o brejo alternativa A, vai para o brejo alternativa C, vai para o brejo alternativa D. Que bom, sobraram duas. Legal. Aí ele está falando o seguinte: envolvendo mecanismos celulares e enzimáticos. Sem nosso microbioma, não sobreviveríamos. Aí está a tal interdependência. Nossa saúde pode ser afetada se houver um desequilíbrio desse microbioma conosco pela contaminação por micro-organismos invasores. Olha só, né? Micro-organismos invasores que podem sobrepujar a nossa microbiota natural. Ou seja, outros micro-organismos podem invadir o nosso corpo e vão competir com os micro-organismos que nos auxiliam. Olha só, entre esses micro-organismos vai acontecer uma competição. Muito provavelmente uma competição interespecífica, porque muito provavelmente esses micro-organismos são de outra espécie e eles competem entre si por nós, pelo nosso organismo, mas isso pode nos prejudicar, né? Bom, aí continuando o texto aqui, ó, né? Estamos dando os passos iniciais à descoberta deste impressionante ecossistema. Sabemos que algumas doenças, estão relacionadas ao desequilíbrio nessa interação, né? Disbiose, mas ainda não sabemos como manipular a flora para tratar determinadas doenças humanas. No texto, os trechos sublinhados com 1, 2 e 3 referem-se, respectivamente, a interações ecológicas entre diferentes espécies de organismos, denominadas, gente, doença em ser humano. Ela é causada por quem? Por parasitas, né? Correto? Portanto, aqui, por exemplo, no número 3, nós temos aqui uma relação interespecífica, desarmônica, conhecida como parasitismo. E aí, claro que provavelmente você deve ter chego, né, à seguinte conclusão, que a correta é a alternativa B de bola, mutualismo, competição, parasitismo. Certo ou não, vestibulando Santa Casa, eu e o Lourenço aqui, nós desejamos para vocês um sucesso, lindas provas nessa maratona de vestibular. Beijão aí para vocês. Tchau, tchau.